Boa tarde, queridos. Grazi Bittencourt do canal Homem Flor. E eu já recebi duas mensagens de seguidores dizendo que essa não é a Echeveria glauca, que seria a Pea Coque. Então eu vou mostrar para vocês a Pea Coque que eu conheço. Antes de fazer esse vídeo para vocês, eu conversei com diversas pessoas, com profissionais da área, tanto que são colecionadores há anos, como produtores, e me garantiram que essa é a Glauca. E um outro exemplar que eu tenho é a Pea Coque. Então esse vídeo vai rapidinho daqui a pouco no ar, só para eu mostrar como não tem como se enganar. Essa é a minha opinião. Posso eu e mais uns 15 que eu conversei estarmos errados, mas eu continuo afirmando que essa é a Glauca, ok? Então, aqui está a Glauca que eu mostrei para vocês. E esta daqui, a Pea Coque. O tom, vou tentar aproximar. Olha, o tom da cor não tem nada, o tom da folha não tem nada a ver, o formato da folha não tem nada a ver. O estilo da roseta não tem nada a ver. A Pea Coque tem a folha, ela não cresce para cima, que ela está buscando o sol. Ela não tem a folha voltada para cima, a folha é fina, é afilada, faz uma ponta bem pronunciada para frente. O tom dela não é esse verde azulado, ela tem aquele pozinho branco que algumas suculentas têm, como a Lawy. Bem característico. Então, esse vídeo é só para tirar essa dúvida básica a respeito dessas duas plantas. Como eu prometi, tá aí a diferença entre as duas que eu conheço como Glauca e Pea Coque. Como eu sempre falo nos vídeos, eu não sou dona da verdade, mas quando eu publico alguma coisa para vocês que eu não tenho certeza, eu falo, e quando eu estou errada, eu assumo, como já fiz publicamente. Então, essas são, na minha opinião, Glauca e Pea Coque, ok? Enfim, minha e de mais muitos milhões. Enfim, vamos caminhando. Um beijo no coração e até o próximo vídeo. Tchau!